la réunion. Il est rentré au mer. I sat down on the chair. And I fell asleep. And the Lord showed you to me with these papers down to me. O Senhor me mostrou você a mim com esses papéis vindo a mim. So we, and there is a lady also. E há também uma senhora. I think she's putting on her wool clothes. Ela está com roupa um pouco maior. I think she has some little kid on it. So I am seeing these things. Tell us what happened. Diga que isso já aconteceu. A gente catarata. Catarata. Em Lagoa. Eu como todo mundo não sei onde é o quarto escuro. Ela, I am 2 months blind inside the obscuro. That room obscuro. That is room. Permita. E agora? Agora também. Helena normal. Can you see me? No. Can you follow me? Siga, Follow me. Vai seguir ele.